Amigos, sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando um passo a passo de como fazer um porta-panetone utilizando materiais recicláveis. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amigo que é amiga, deixa o seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. E sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê! Pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá. Os meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram, né? Eu já dei uma adiantada aqui, né, nas peças para o vídeo não ficar tão longo. Eu já tenho várias ideias aqui também, né, de lembrancinhas, de decorações aí para casa, né, de Natal. Vou estar deixando tudo para vocês também na descrição do vídeo. E aqui, pessoal, o material reciclado de hoje é o papelão. Eu também tenho várias ideias de trabalhinho reciclando papelão. Vai ficar tudo para vocês aqui na nossa descrição do vídeo, né? Pessoal, aqui como o meu papelão, a espessura dele era fina, eu cortei duas camadas, ó. Colei utilizando a cola branca, cola de escola mesmo, né? E já encapei aqui. Pessoal, a medida desse papelão aqui, eu utilizei esse meu pratinho aqui de sobremesa, né? Ele aqui, ó, ele tem 19 centímetros, né? Eu utilizei essa medida aqui. Eu já uni um papelão no outro e já encapei aqui também, ó, em cima e embaixo, né? O que que eu vou fazer aqui agora? Eu já deixei adiantado aqui os meus rolinhos, né? Já deixei tudo adiantado aqui e deixei um aqui para poder estar mostrando como é que eu fiz para vocês. A altura aqui do nosso rolinho, essa folha aqui, o comprimento dela é 40. 40 de comprimento. E a altura aqui, ó, ficou de 8,5, né? O que que eu vou fazer aqui, pessoal? O nosso acabamento aqui do nosso bolinho ficar perfeito, eu vou vir unindo uma pontinha na outra e vou fazer uma marcação aqui no meio. Para dar o acabamento aqui na parte de cima, eu utilizei a minha tesoura de picotar. Vou vir aqui com um palitinho de churrasco, né? Vou fazer a colagem, toda a nossa colagem, utilizando minha amiga cola instantânea, a fiel aqui de todos os trabalhinhos. E vou vir fazendo o que aqui, ó. Vim enrolando aqui. Até chegar nessa marcação que a gente fez aqui. Aqui eu vou vir passando a cola. Tiro o palitinho. Aguardo um pouquinho para a cola secar. E agora eu vou virar, ó. A gente enrolou aqui, né? Agora eu vou fazer esse procedimento aqui. Mesmo procedimento. Vem com o palitinho. Enrola. Agora eu vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. E, ó, você aguarda colar. Foi assim, ó. Tiro o palitinho. Foi assim que eu fiz todos os meus rolinhos que já está aqui na mesa, já adiantado, né? Agora, o que que eu vou fazer? Já colou aqui direitinho. Eu vou vir aqui com a nossa base, né? Vamos certificar aqui se está na altura direitinho. Ó, como vocês podem ver, ficou um pouquinho mais alto. Mas quando vocês fizerem o rolinho de vocês que acontecer esse probleminha aqui, é bem simples. Você vem com um estilete, aqui, ó. Tira a medida se baseando pelo outro. E aqui tira um pouquinho de excesso. Não vai interferir, porque nós vamos vir dando acabamento na parte de baixo. Ó, tirei o excesso. E agora é só a gente vir aqui fazendo a colagem. Olha lá, ficou agora do tamanho certinho. O que que eu vou fazer? Vou passar a cola aqui, ó. Vou vir colando bem aqui, rente à nossa base. Não precisa passar muita cola não, tá, pessoal? Aqui no meu até caiu demais. Ó, agora eu vou vir fazendo esse procedimento aqui, ó. Passar menos nesse, né? E vou vir aqui colando aqui também na lateral, passando um pouquinho de cola na lateral. Pra poder estar unindo, né? Um rolinho no outro. Passa um pouquinho de cola na parte de baixo e vem com um pouquinho aqui no ladinho.
Ó, e nisso nós vamos fazendo sucessivamente, ó. Não passe de máscara, vocês vão ver já o resultado pronto. Ó, pessoal, já terminei de colar aqui, né, os nossos rolinhos. E pra dar acabamento aqui em cima, eu vim com a meia pérola, né? Eu já vim colando alguns também pro vídeo não ficar tão longo. E agora eu vou dar continuidade aqui com vocês. Eu não sei se as meias... Elas têm numeração. Eu não sei exatamente qual a numeração dessa meia pérola que eu estou utilizando aqui. Só que aqui na minha casa, eu tenho dois tamanhos. Eu tenho essa maiorzinha e eu tenho a menorzinha. Nesse trabalhinho aqui, eu estou utilizando a menorzinha. Passar um pouquinho de cola aqui nela. Vou vir colando aqui na parte do meio, né? Como eu fiz aquele acabamento com a tesoura, meio que fica aparecendo rosinhas, né? Já trouxe adiantado aqui. Essa medida aqui da base, meus amigos, essa medida aqui é com panetone normal. Tá na caixa, né? De 400 gramas. Esse panetone aqui. Minha pérola cai no chão. Cada cola. É de 400 gramas. Se vocês quiserem dar daqueles mini panetone, né? É só vocês diminuir. Eu só não sei exatamente a medida, né? Com mini panetone. Aqui já tá adiantado. Ó, você já tá adiantado agora, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou vir dando acabamento aqui na nossa peça. Até porque eu não, a gente não quer que fique aparecendo esse papelão aqui, né? O que que eu vou fazer? Eu cortei essa tirinha aqui, ó. Essa tirinha aqui, ela tem 50 de comprimento. A altura aqui ficou 3 centímetros, né? Eu cortei aqui nesse EVA estampadozinho aqui vermelhinho de coraçãozinho, né? Branco e vermelhinho. Eu queria fazer mesmo, era no EVA com glitter vermelho. Só que como o meu aqui acabou, eu estou optando, né, em fazer nesse daqui. Então, ó, e mesmo assim ainda vai ficar faltando um pedacinho. Eu vou ter que fazer uma pequena emenda aqui. Eu vou ver aqui direitinho. Vou passar a cola aqui, ó, e vou fazer a colagem aqui. Passa a cola aqui no papelão e vamos dando um acabamento, ó. Deixa eu virar aqui pra mim. Vou vir apertando aqui pra colar direitinho. Eu vou terminar de colar aqui e já volto com essa partezinha também aqui adiantada pra vocês. Ó, pessoal, fiz aqui, ó, uma pequena emenda, de um dedinho aqui, né, pra dar o acabamento. Agora eu vou deixar essa partezinha aqui de lado e vou vir fazendo aqui a montagem do nosso pinguim, né. Eu já trouxe aqui, né, o nosso pinguim com roxinho pintado, que eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino. Vou vir aqui fazendo a colagem. Ó, feito esse procedimento, vou colar o narizinho. Aqui você pode estar fazendo do tema que você quiser, né? Como é
Natal, né? Eu escolhi estar fazendo do pinguim. Você pode fazer do Papai Noel, da rena. Você pode estar usando a criatividade. Vou botar aqui. Colando essa partezinha que eu recortei, né, no EVA com glitter na cor verde, aqui na parte do gorrinho, e vou vir colando aqui nele. Se vocês quiserem, pode estar deixando só assim, ó. Só que eu optei em fazer o gorrinho também. Vou colar ele aqui de ladinho. Ó, como é que ele tá ficando. Agora, né, eu resolvi colar também esses galinhos aqui, né, que eu vou vir dando acabamento aqui, colocando na parte de trás. Mas aí é opcional, né, eu vou primeiro centralizar aqui e vou vir colando os galinhos aqui, ó. A emenda, eu vou estar colando esse pinguim aqui na nossa emenda, tá? Pra dar o acabamento da nossa peça. Vou colar aqui. Centraliza direitinho, vou vir colando essa parte daqui, ó. Agora, ó, passa a cola aqui. Já centralizei a altura direitinho. E agora eu vou vir colando aqui. Passar um pouquinho de cola aqui na galinha. Agora eu só vim colando o restante. Vou colar aqui o bracinho dele, né? A nadadeira, né? Vou colar aqui as folhinhas também, ó. Eu vou vir tá unindo aqui, ó. As folhinhas, isso daqui, pessoal, é opcional, tá? Eu quis colar porque eu achei que ia ficar diferente. Eu achei que ia ficar mais bonito. Mas aqui você pode estar usando a criatividade. Só tô te passando uma ideia, né? Cada um faz do jeitinho, né? O que quiser. Dá seu toque peculiar. É. Cada um resolve fazer do jeitinho que quiser. Mas, ó, ó como é que já tá ficando o nosso porta-panetone. Aqui eu cortei também, ó, esse coraçãozinho aqui. Minha BBA com glitter e vou vir colando aqui na parte do meio, o porta-panetone, né? Eu cortei também essas estrelinhas aqui, né? Utilizando o furador. Eu tô pensando em colar aqui em volta, né, na parte de trás. Mas aí também, se você quiser, pode estar colando. Se não quiser, não tem necessidade. Ó, eu utilizei esse furadorzinho aqui, ó, pra poder fazer as estrelinhas. Aí eu ainda não sei, eu vou ver aqui se eu vou colar ou não, né? Vou intercalar, eu acho que eu vou colar assim, vou colar. Ó, passa um pouquinho de cola e você vem intercalando aqui, ó. Você pode fazer uma estrelinha no meio. Vou botar um pouquinho de cola aqui, você vem intercalando aqui, ó, como é que tá ficando. Tá colando na minha mesa. Isso aqui também é a gosto, tá, pessoal? É o que eu falo, né? A decoração fica seu gosto, né? Você pode estar fazendo aí do jeitinho que você quiser. Tá bom, não precisa de muito não. Pode estar fazendo aí do jeitinho que você quiser. Acho que já tá bom. Thank you.
Ó, como é que ficou atrás. Aí agora, o que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou vir fazendo o ponto de luz da nossa peça. Essa estrelinha aqui, ela tem 2 centímetros, tá, pessoal? Ó. Eu vou vir aqui fazendo o ponto de luz da nossa peça. Isso daqui faz toda a diferença também no nosso trabalhinho. Ó, vou fazer um coraçãozinho aqui na bochechinha. Ó, coraçãozinho, vou fazer na outra também. Aqui você só vai fazendo um ponto de luz. Faz toda a diferença da nossa peça. Também o narizinho dele, um risquinho. Aqui eu utilizo o palitinho de churrasco mesmo. Olha, pessoal, que gracinha tá ficando, né, o nosso porta-panetone. Utilizando materiais recicláveis. Olha que gracinha que tá ficando, ó. Agora, eu vou vir aqui, né, colocando aqui o nosso panetone, ó. Vou vir aqui acertando aqui o saquinho, pra ficar bonitinho. E olha que gracinha que ficou o nosso porta-panetone, olha. Olha que gracinha. Quem não vai gostar de ganhar aí, né, um porta-panetone desse aí no Natal? Né? E o melhor de tudo, vocês vão estar reciclando. Eu tava doida pra trazer, né, um porta-panetone aqui no canal, então resolvi estar trazendo agora. Eu espero muito que vocês gostem. Se gostar, não esqueça de deixar seu like. Isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!